Macio. Bença, mãe. Deus abençoe. Se chegar alguém procurando por mim, diga que eu fui ali conversar com meu sogro, viu? Tá bom. Que ele quer me ver e ter uma conversa bem séria. Agora não sei o que é. Tá bom. Viu? Certo. Tchau. Tchau. Agora eu quero que aquela besta de meu genro demore chegar, viu? As formigas pretas já estão comendo até meus pés já aqui e ele nada. Deus queira que ele não passe perto de um bar, viu? Que aquilo é um pé inchado. Não sei o que foi que minha filha achou naquele cachaceiro. Uma hora depois. Bom dia, meu sogro. Tudo bom? Bom dia o quê, rapaz? É quase boa noite já. Que uma demora dessa daí? Se eu soubesse, eu tinha trazido a rede. Tô deitar. Foi, é porque eu passei na casa de minha mãe lá e me paiei um pouquinho. E... meu filho, eu botei aquela tramela ali naquela porteira ali. É pra fechar, não é por efeito não, viu? Quando os bichos entram na roça aí, quem leva a reclamação sou eu, não é você não, viu? Eita, eu vou fechar daqui a pouco. Não. Pode deixar que eu fecho depois. O senhor viu o carrado que eu comprei? Ô, meu filho, não tem um cavalo maior lá não, era? Isso aí é um jegue ou é um pônei? É um opoldo. Desde quando você é vaqueiro? Eu nunca vi falar em família sua sendo vaqueiro não, viu? E principalmente você andando em cima desse cavalo parecendo uma largata. Eu sou vaqueiro. Só que eu tava com o tempo parado, aí eu comprei esse cavalo bom. Eu dei 12 mil nele. 12 mil? Esse jefo meu não é vaqueiro não, mas é engraçado demais, homem. Ô, oh, meu filho. É engraçado, eu gosto muito dessas graças suas, viu? Não, ele é pequeno, mas é bom. 12 mil, meu filho, é um carro. Mas isso aí não passa de 10 picolés, não, homem. Ai. Eita, meu Deus. Hoje é o dia de eu achar graça mesmo, viu? Meu filho é resenha, viu? Tá vendo aquela serra lá, ó? Eu peguei um boi lá nela. Aquele serrote ali? Aquele serrote ali, meu filho, não tem catinga não. Até minha mãe com 95 anos pega boi lá. Não, mas tem umas catinguinhas lá. Olha os arreios que eu comprei. Comprei de fora. Agora, meu filho, se meu filho casar com minha filha, se você chegar lá em casa com os arreios desse daí, não chegue não, porque eu vou jogar tudo no mato, viu? Porque você já é feio. Com os arreios desse daí, fica pior ainda. É mesmo.
E por eu troco muito melhor. Meu filho, e esse óculos aí? Rapaz, meu sogro, eu comprei esse óculos aqui e foi na cidade aí. Vizinha aí, esqueci o nome. E eu passei, entrei numa loja famosa e comprei. Caro, viu? Uma loja famosa? Meu filho já é feio, com óculos desse aí fica parecendo Paulo Henrique. Ô, óculos feio! É. Meu filho, dá uma carreira aí nesse alto aí pra ver se meu filho é corredor mesmo, vá. Correr aqui? Meu sogro, eu só não vou correr porque eu tô em pano, viu? Ah, sim. Não quer correr, tá bom. Eu tenho um negócio aqui pra você. Que ele correu, eu ia procurar se ele queria fazer um cigarro do fumo saci e ele correu. Oh. Esse genro meu é todo atrapalhado, viu?